Rondônia fantástica. Parece entender, parece saber que é hora de mostrar. Só liga campeão, teu pulo que abriu a porta. Eu te mando, Oliveira, carro, prima, tudo é bom demais. Você, agora a associação dos campeões de governo, a cidade entrou na sua mão. De Maracaíba, como que ele faz? Aqueles movimentos que antecedem os pulos, que antecedem o giro. O touro pulando bem alto, você como grande mar, distribui bem a força. No tarim touro é você anular a força do animal. Ele faz isso com uma tranquilidade muito grande. Ele é o rei do Ariquemes, ganhou 3 anos seguidos lá no norte e completa os 8 segundos. Vamos aguardar a nota. E a nota, José? 86 pontos. Agrícola e pecuária, supermercado Seleção, Malodião, Farmácia Avenida, Matheus, vem lá do longe, vem lá do ar, tá com jeito agora no peito, é bebê, achou o pulo, pulou esticado, já entrou na contra aí, pegou legal, solta o corpo, solta menino, aí pegou por baixo, é o Jânio! Positivo no cronômetro oficial dos juízes, será avaliado. Esse cowboy é uma das grandes revelações da CR. E olha como que ele faz bem o trabalho, tão difícil. Dá um repicado, tira ele de posição da corda, ele entra pra dentro, ele usa bem aquela bota de lá de fora. E o touro vai acelerando e ele junto, no ritmo do touro. Essa é a percepção que o cowboy tem que ter. Quando escapou ali, já tinha dado os 8 segundos. Vai ter nota. Apanho total. É o que marcionou o menino. Tá terminando a noite de quinta. É o Santo Inácio. Tem companhia, salto forte, portão da cidade, internet, a rapidez do menino. Pediu o trigo da cancela, bateu, já entrou na contramão dele, quebrou legal. Achou o pulo desgastado, sou levar. Administra, ajeita, palmas a ele lá. Luiz Mirante, empresário Jesus, nos rodeios do Brasil. Essa é a CR, Associação de Campeões de Rodeio, Anderson de Oliveira. De Mundo Novo, na contramão, como que o touro roda abaixo, esse pulo que dá pra frente agora, você vê que o Anderson até deita pra trás, nesse momento pode, porque tá adiantando o touro. Eles conhecem, eles estudam os animais, eles sabem que o touro é muito rápido e qualquer centímetro que ele afastar da corda ou mandar o braço errado, poderia jogar ele pra fora. Mas ele completa com maestria os 8 segundos. Ah, você na sua arquibancada. Fivela mais disputada da história. Olha como que o touro entra ali agora. Ele ficou um pouco atrasado, o Luizinho volta, volta, e ele voltou em cima. Na sequência, o touro acelera de novo e ele vai se expondo, esfoliando, fazendo bem o trabalho dos 8 segundos e vai ter nota. Portão da Impacto Prime que vai acionar o menino. É portão do lado direito, tá no plato agora, não pode perder de jeito nenhum. É você contra o tempo, o tempo contra você. Vai Rafa Barbosa, 30 segundos. Moleque louco.
cima do touro, com aquilo que o touro está fazendo, é imprescindível, 8 segundos. Olha como que ele deita lá atrás ali, ó. É com isso, as situações, situações. Ali ele buscou, porque quando ele deitou, ele mandou o braço com mais força do tronco voltar em cima, porque ele estava próximo da corda americana. E o touro, numa velocidade muito grande, ele conseguiu dominar durante os 8 segundos. É para o nosso presidente Vaguinho. Vamos aguardar a nota no sistema de margem. É o Lauro Henrique Vieira, vem lá do Águas Claras, no Mato Grosso do Sul, é outro do Mato Grosso do Sul, portando o nosso supermercado, bateu pra fora, vai embora no Boca Louca, rodando, acompanhou, encaixou, achou o pulo, vem embora, vem parada, pula fora aí! Do Norte Paranaense, Luizinho Mirante. O fundo do Brete vibrou, e a gente vai acompanhar. Olha, o touro apostou tudo. Olha como o touro puxa ele pra frente, ó. Ele teve a calma de não apelar, de voltar em cima. E aí o touro fala: você tá aí ainda? Eu vou entrar na velocidade, na intensidade. A intensidade é o touro, o giro. Tudo isso os juízes estão vendo para poder distribuir a nota. E o Lauro faz uma excelente apresentação. Olha o braço livre, como movimenta mais agressivo, porque o touro tá exigindo isso dele. E ele completa os 8 segundos. Avança, né? Nós somos ACR.